O monitor Irax LED 17 polegadas, modelo HMN-170, é um equipamento versátil para quem busca qualidade e custo-benefício. Ele possui painel LED com resolução de 1280 por 1024 pixels, tempo de resposta de 5 milissegundos e taxa de atualização de 60 Hz. O mesmo oferece imagens nítidas e sem borrões. Também possui interfaces VGA e HDMI, assim como conta com furação VESA e voltagem bivolt. Ele vem com design elegante e acessórios incluídos. O monitor é uma excelente opção para usuários que desejam um monitor básico e barato, mas com um desempenho visual satisfatório e recursos práticos. Gostou do monitor? Confira o link na descrição do vídeo. Também se inscreva em nosso canal para receber atualizações de nossos próximos vídeos.